E aí, rapaziada, esse aqui é o Trapiche da Avenida Beira Mar, aqui de Floripa. Um lugar onde muita gente gosta de fazer essas caminhadas aí, atividade física. Aos sábados e domingos tem as tendinhas aqui, ó, tapioca, açaí, tem uma variedade de comidas aí. Pra quem quiser, tem bastante artesanato também. Enfim, dá pra fazer bastante coisa aqui, tem as academias aqui ao ar livre. Tem um pôr do solzinho top pra quem quiser passar o fim de tarde aqui. Uma ótima opção aí pra quem quiser relaxar um pouquinho depois do serviço ou finalzinho de tarde no fim de semana, ó. Passear com o cachorro. Aí. Ele sabe até o nome da rua. Outro trio. E aqui é outra picha. Vamos ver se já tem o final lá. Tá ganhando. Aqui é onde normalmente o pessoal faz a pescaria, joga a tarrafa aí, ó, pega a tainha, pega camarão, pega o caralho A4 aí. E aquele cachorro ali na frente que vocês estão vendo, cara, aquele cachorro ali come peixe cru, tá? Esse cachorro aí da frente come peixe cru, rapaziada. Aí, ó, lá vem a tarrafa. Bora! Nada hoje? Tá ruim então? É isso aí, ó. Dia de luta, dia de glória, meu amigo. É isso aí, rapaziada. Tá frio, cara. Tá frio. Tá batendo um ventinho chato aqui. Mas ó, é top, rapaziada. Pico é top. Olha só pra vocês aí, ó. Tinha dormido bastante, cansado bem, tranquilo, acordava suave. Rapaziada,
aqui. Espero que vocês tenham curtido o rolê aí. Tamo junto. E até o próximo vídeo aí. Brau. Fui. We'll be right back.